Aí, rapaziada. Agora vamos engatilhar aqui, ó. Eu vou efetuar o disparo agora pra vocês verem. Deixa eu ver onde eu vou mirar. Ah, galera, cuidado pra brincar com isso aqui, viu? Um tiro desse aqui no olho, cara, é garantia que você vai perder sua vista, velho. É muito, muito perigoso. Até mesmo essa daqui, a Springzinha mais baratinha, ela dói, velho. Se você tomar um tiro disso aqui de perto, diretamente na pele, fica ardendo um pouquinho, velho. Vamos ver onde eu vou disparar, deixa eu ver. Vou tentar atingir o alho ali, rapaziada. Ali, ó. Não, vou tentar atingir a banana. Vamos ver. Então, rapaziada, vocês gostariam de ver alguns dos meus equipamentos de Airsoft, cara? Vou mostrar pra vocês aqui alguns. Já que tá chovendo lá fora, entramos em estado de emergência, né? Aí no Japão, em várias províncias, não dá pra dar rolê. Então eu vou fazer uns vlogs em casa, né? Rapaziada, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, uma Glock que eu tenho de Airsoft. Ela é a mais baratinha que tem. Ela é de Spring, né? É Bolt Action. Cada vez que você for efetuar um disparo, você tem que engatilhar ele para poder efetuar um disparo por vez, né? Não é igual as armas elétricas e a gás que você consegue dar tiros sequenciais, né? Ela é bem fajutinha, rapaziada. É muito baratinha. Vou mostrar pra vocês aqui com mais detalhe. Aí, rapaziada. Essa aqui que é a Glock que eu tava falando pra vocês, né? Ela é uma Glock da Tokyo Marui. É a G17C, né? E ela é a versão mais simples que tem, rapaziada, das Airsoft. Ela é de Spring, né? Que eu falei pra vocês. Deixa eu ver se eu coloco de um jeito aqui que eu consiga filmar pra vocês. Que é foda engatilhar ela. Deixa eu ver se ela tá municiada, né? Aí tava com munição, rapaziada. Aí, agora tá sem munição. É difícil municiar ela com uma mão só, né? Mas dá pra fazer. Aí, rapaziada. O que acontece? Sempre quando você quiser efetuar um disparo com essa arma, você tem que fazer isso aqui, né? Fazer esse engatilhamento para poder subir uma munição aqui para cima e efetuar o disparo. E cada vez que você atira com ela, você tem que fazer isso de novo. Aí, rapaziada, essa técnica eu aprendi com o John Wick, hein? Com uma mão só. Viu? Aí toda vez que você for atirar, você tem que fazer isso, ó. Se você fizer isso, puxar o gatilho sem fazer a preparação dela, não atira. Só que apesar dessa arma ser bem baratinha aqui no Japão, rapaziada, ela ainda tem, tipo assim, o acabamento dela eu acho muito bom, né? É da Tokyo Marui, igual eu falei pra vocês, né? E ela tem um acabamento excelente, cara. Pelo preço dela, né? Só que pra jogo, assim, se você for jogar soft com ela, não, cara, não vale a pena porque você vai estar muita desvantagem, né? Competindo com outra galera que vai estar com pistolas a gás e elétrica, né? Eu tenho também uma pistola elétrica, uma USP, só que ela tá com problema, né? Não sei se na alimentação da munição dela não tá subindo a munição e não tá saindo os tiros direito, né? Então fica mais ruim para demonstrar pra vocês. Mas essa aqui já dá pra dar uma brincada, rapaziada. É bonitinha ela. Eu tenho coldre pra colocar ela na cintura também, né? Aí já dá pra dar uma brincadinha. É muito barata essa arma, cara. Você acha ela na Amazon, nas lojas da Mega Donk, né? Aqui do Japão, que são muito famosas. Talvez seja a loja mais famosa do Japão. Entre os estrangeiros, né? Que é uma loja que tem de tudo. Lá tem essa arma, 2.000 ienes mais ou menos, rapaziada. Então se você quer dar uma brincadinha aí, já vale a pena, cara. Mas pra jogo mesmo, de Airsoft pra brincar com a galera, já não dá, cara. E ela tem essas travinhas de segurança igual a Glock mesmo, rapaziada. Pra impedir que tenha disparo acidental, né? Se você puxar só aqui, ó. Se você puxar só aqui, ó, o gatilho não vai. Pro gatilho ir até o final do percurso, você tem que colocar totalmente o dedo aqui, ó. E ativar esse sisteminha de segurança aqui, ó. Tá vendo? Ele é tipo um gatilho duplo, né? Aí ele vai até o final, ó. Tá vendo? Deixa eu armar ela pra vocês verem. Ó, armei, né? Ó, agora eu vou tentar puxar o gatilho sem apertar totalmente o gatilho, ó. Ó, não vai.
Agora, se eu puxar os dois gatilhos aqui, né? O gatilho duplo, aí já defetuou o disparo, né? É bem da hora, rapaziada. Aí a munição que a gente utiliza nessas arminhas aqui são essas aqui, né? As bebês, né? Que a gente chama. Aí essa daqui é o mais padrão que a galera tá usando, que é o peso dela é 0,20, né? É 0,20. Ela tem uma capacidade de alcance mediana, né? Ela consegue ir uns 30 metros sem perder o foco, né? Você atira até uns 30 metros com precisão. Já se você quiser efetuar tiros com mais precisão e de longa distância, aí você tem que pegar uma bolinha 0,25, 0,22, né? Bolinhas um pouquinho mais pesadas. Aí elas têm essa vantagem de ter uma precisão maior a distâncias maiores, né? Só que elas são mais lentas, né? Bolinhas mais lentas. Já se você pegar mais leve, a bolinha mais leve, ela 0,18, sei lá, 0,16, elas são mais leves, elas têm um alcance maior, né? Só que elas, tipo assim, por ser leve demais, elas desviam muito, né, da trajetória que você mirou, né? Aí fica mais difícil de você acertar o alvo a longas distâncias, né? Opa, caiu a munição aqui, peraí, cadê? Tá bom, vou efetuar o disparo com munição só, rapaziada. Aí, desculpa aí, galera, que eu tô só com uma mão, né? Então fica treta aqui. Tá, peraí, beleza. Desengatilhado. Vamos carregar ela aqui, ó. A munição caiu. Vou carregar aqui. Ah, e o pente, cara, cabe até... Esse pente acho que cabe até 18 munições, tá? Por vez, né? A capacidade máxima. Vamos ver se eu consigo parar isso aqui em pé pra poder carregar. Cara, tá foda. Uma mão só é osso, hein? Aí. Aí, rapaziada. Agora vamos engatilhar aqui, ó. Eu vou efetuar o disparo agora pra vocês verem. Deixa eu ver onde eu vou mirar. Ah, galera, cuidado pra brincar com isso aqui, viu? Um tiro desse aqui no olho, cara, é garantia que você vai perder sua vista, velho. É muito, muito perigoso. Até mesmo essa daqui, a Springzinha mais baratinha, ela dói, velho. Se você tomar um tiro desse aqui de perto, diretamente na pele, fica ardendo um pouquinho, velho. Vamos ver onde eu vou disparar, deixa eu ver. Vou tentar atingir o alho ali, rapaziada. Ali. Não, vou tentar atingir a banana. Vamos ver. Aí. Viu, rapaziada? Sai até que a munição sai rápido, né?